Fala, galera, tô trazendo mais um vídeo pra vocês, Lucas Game, e hoje eu vou gravar mais um vídeo pra vocês de Among Us, só que sem falar é esse daí, esse desafio. Bora começar jogando aqui. É pra ser no novo mapa, se for, eu vou ficar muito feliz. Bora lá, né? Só espera aqui. Vai demorar um pouquinho. Eu vou adiantar esse negócio, essa tela preta. Pronto, gente, já apareceu aqui. Bora lá. Espera. Mano, tem que ser num jogo. Mano, tem que ser num novo jogo, meu. Mano, tem que ser de dois. Bora lá. Já entrei. Aqui no computador, mudar de... colocar laranja, que é uma das minhas cores preferidas, né? Mas a minha cor preferida é azul. Mas tá bom, né? O nome do cara é Davizinho. Gente, se inscreve no canal, deixa o seu like, ativa o sininho de notificações para você receber mais vídeo. Então bora lá começar esse jogão. Vou esperar aqui um pouquinho. Vai demorar um pouquinho. Já começou me matando. Laranja já tomou. E eu, né? Eita, eu não vou falar no chat não. Falar no chat não. Eu vou ficar olhando as conversas. Tum, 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 tum. Ninguém foi jetado. Bora lá. Não vou. Eu morri. Ai. Mano, olha o que tem no espaço. Que é isso aqui, meu? Mano. O azul morreu. De novo. Mano, essa partida vai ser rápida. É o Vitor. Ele me matou. Tchau, Vitor. Sabia. Ali. Completei. Passa o cartão. Mano, quando eu fui passar, terminou. Bora pra mais um, né? Aperta! Ó a bolinha aqui.
Mano. Tá se escondendo aí, né? Tô vendo você. E você, Vitor, que me matou naquela hora? Eu vou te matar também. Vai ter volta. Vai ter volta. Seu impostor. Vai ter volta. Vai ter volta. Opa! Junto com o Vitor. Oh, tô vendo. Vitinho. Eu só vou ficar. Pronto, a nave tá salva. O vermelho morreu. Verde. Oh, mano! Verde e laranja, eu e Vitor. Ah! Sem falar no chat. Mano, só ver a conversa. Então eu vou voltar, né? Falta eu. Ah, ninguém foi acertado. Boa. E fazer como eu tô trabalhando, né? O marrom foi morto. Eu não matei ninguém ainda. Sei falar no chat, só vou ver. Roxo, verde escuro. Eita, eu ia votar em mim. Eu votei no meu amigo. Ah, ninguém foi jetado. É. Bora lá. Terminou. Eu e o Vitor e o Pirocão FC ganhou. Aê! Ganhamos. Agora eu sou um rei. Agora sou um rei. Sou não. Sou um verdinho. Verdinho normal. Quero um sapato. Eu não tenho sapato. Mais uma partidona. Bora ver quem é o impostor. Vou lá na técnica passar meu cartãozinho. Vai, cartãozinho. Aê, já apertei. Mano, o negócio tá flutuando. O negócio tá flutuando. Não. Aqui não. Preta apertou o botão. Não respondeu. Ninguém respondeu, né? Não jogue. Doca. Pastel verde escuro. Eu vou votar no Vitor. Eu vou votar no Vitor. Ninguém foi jetado. Tia. Vamos lá. De novo, preto. Ah, que merda. Gente,
Eu perdi, né? Todo mundo perdeu. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de deixar aquele like gostoso. E até o próximo vídeo. Tchau.